Aqui ele tá parecendo aquela bora, versão bora, do parkour vai, de Tabata. Meu Deus. Milka! Eu tô conseguindo salvar, mas tu tem que sair da ult, mulher. Ué, eu dei a barreira, por que que ela não... Ué, por que que a ult dela passou? Mano, alguém viu? É que ela foi pra... Ai, eu não vi nada. Alguém vê pra onde a Kyuri colocou essa barreira, velho?